Então vamos ver o que que veio aqui na nossa câmera. Bem embalada. Ó, bem embalada mesmo. Caixinha boa. Forte, que não tem problema de amassar nem nada. Bem embalada mesmo. Show de bola. Mercado Livre. Beleza, pessoal? Agora vamos ver aqui. Vamos abrir pra gente ver como é que está lá dentro. Rapaz, tão bem embalado que a gente sabe nem como é que anda. Isso aí, nossa Charge 3. Vamos ver como é que nasceu. Lá diz que é réplica primeira linha. Bem embalado mesmo, hein? Muito boa. E chegou rapidíssimo. Até estranhei. Chegou tão rápido desse jeito. Vou a caixinha. Aí vamos ver o que veio. De acessório dela, né? O Grelis, o Irilis. Não sei como é que fala esse nome aqui. Charge 3 portável de spread, vamos ver agora como é que abre esse trem. Ah, descobri. Oi. Muito bem embalada. Ela vem com essa proteçãozinha aqui. Então, vai ser uma espuminha bem fininha. Aí veio esse cabinho aqui, que eu esqueci o nome dele, pra você ligar o celular, né, pra não precisar do Bluetooth. Veio o carregador, né, o cabo USB, né, mas eu acho que a parte do carregador mesmo não veio não. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, veio essa bandejinha aqui pra vender, mas... um manualzinho, né? Em inglês. Inglês. Para não colocar o dedo. Essa partezinha ali, né? Então é basicamente isso aí. Vou colocar aqui as coisinhas. Show de bola. Um imãzinho. Achei legal. Então vamos ver aqui. Nossa, essa foi a cor que eu escolhi, ó. Camuflada. Muito show, viu, gente? Show de bola mesmo. Cheirosa. Aqui é o sub-off. Aqui vem o lugar cartão. Micro SD. Aqui é pra você carregar. Né, que dá pra ver aqui, ó. Pra você carregar a caixa. E esse aqui é para você carregar o celular. Ele é um carregador de celular também. Tá? Essa parte aqui. E embaixo é o cartãozinho de memória, né? E aqui do lado é aquele cabozinho para você ligar no celular para não precisar do Bluetooth. Charge 3. E basicamente o que é isso? Vem, ó. Não é uma pinturazinha nem nada, não. É um símbolozinho mesmo aqui, ó. A logo da JBL. Muito boa, muito idêntica mesmo à original. Vamos ver aqui que ela é que liga aqui. Mas na verdade eu nem sei. Ah, é aqui. Ó, pra não ligar, ligou. Vamos prestar o celular aí. Vou fazer o teste aqui da. Então vamos ver aqui, gente. Vamos ligar o Bluetooth pra gente fazer o teste aqui pra ver como é que é o som, né? Então é isso aí, basicamente isso. Olha, pesadinho, não sei nem quanto que pesa. Mas aparentemente é boa. Deixa eu parear aqui com o Bluetooth. Vamos ver o que, que vai aparecer.
Charge 3, já apareceu ali, ó. Charge 3. Vamos ver. Vamos parear. Pronto, pareou. Pareou, agora vamos achar uma música aqui no YouTube. Vamos ver. Vamos ver alguma coisa aqui. Esse volume é lá e aqui também, né? Aparentemente, a qualidade é boa. O YouTube parou um pouquinho. Vamos ver aqui. Agora, gente. É, a qualidade é boa, viu? Muito bom, capta aí demais. É, na internet não tá lá essas coisas não, viu, gente? A internet tá fuleira. Vou baixar os tempos pra ela, daqui a pouco eu vou estar falando com o povo da família Lima, como se fosse ela, você vai. Nada? Caramba, vamos lá de novo. Vamos procurar outro aqui. Eu queria colocar a película de vídeo, que pode sair daqui que é isso. Vamos ver agora o que que vai, qual é a qualidade aqui da caixa. O volume parou de novo, meu pai. Testada, a caixinha é boa, o volume é bom,
Tá uma qualidade. Essa é a primeira linha da Charge 3. É a réplica, né? Não é a original, é a réplica. Tá bom, galera? Espero que tenha gostado do vídeo. Não esquece aí de dar aquele joinha, aquele like filé, pra ajudar aí o canal e fortalecer. E não se esqueça de se inscrever no canal se não é inscrito. Se já é inscrito, muito obrigado. Tá? E depois vai ter mais uns videozinhos massa pra vocês. Valeu, um abraço.